E aí galera, beleza? Começando mais um vídeo de rumores e lançamentos da semana. Então se liga aí, que hoje tem muita coisa legal no canal. E antes de começar com o vídeo, eu vou pedir para você deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações para não perder nenhum conteúdo por aqui, me seguir lá no Instagram, @tbborges, e bora falar desses rumores que eu sei que vocês estão ansiosos. Começando pelo Nike SB, faz tempo que a gente não fala de SB aqui, né? O Mystic Red. E que CW bonito, hein? Esses tons de vermelho, essa camurça do tênis, eu gostei bastante. Me parece ser um GR, né? Não tem uma colaboração, não tem nenhum hype envolvido por trás do tênis, mas eu achei ele bem, bem bonito, bem interessante. Ainda não temos uma data de lançamento, deve ser muito em breve, ainda nesse primeiro semestre. Eu achei bem legal, é o tipo de tênis que tem cara de sobrar em loja, né? Por ele não ser nenhuma collab, não ter nada muito glamouroso envolvendo ele, talvez seja até um tênis que sobre. Eu particularmente achei bem legal. E a Aimé vai continuar suas colaborações com a New Balance, dessa vez no 1906 ou 1916 R, uma silhueta aí que não é tão popular assim. E essa CW, né, esse uso de materiais, ele tá bem com cara de tênis de tiozão, né, que usa aquelas bermuda cargo lá na canela. Tá bem essa cara. A New Balance junto com a Aimé tem feito essa proposta, né, de tênis com uma cara bem vintage, bem daddy shoes mesmo, é algumas partes metalizadas, meio anos 90, comecinho dos anos 2000 ali. É uma estética bem interessante que as duas marcas estão trabalhando. Quando ela lançou o 800 160, né, V2, tinha essa estética também. Então é muito provável que essas duas silhuetas que a Aimé tá trabalhando, tanto a 1906R quanto a 860 V2, em breve a gente comece a ter algumas CWs GRs aí sendo lançadas, que é o que normalmente as marcas fazem, né? Elas lançam uma colaboração que muita gente quer, depois elas vão lançando outras CWs aí do mesmo modelo, porque a galera já está no desejo das silhuetas. Essa colaboração vai sair no dia 4 de maio, mas vai ser exclusiva lá da loja da Aimé Leondor. Ou acione seus contatos ou tente comprar aqui do Brasil. Eles entregam aqui no Brasil, a Aimé entrega, porém você vai ser taxado. Você já paga a taxa direto lá no site, no ato da compra. Dá pra você se inscrever no sorteio daqui sem problemas, mas você tem que pagar a taxa. Basicamente, você paga o tênis duas vezes. É o valor de retail mais o imposto, que se o tênis for sair R$1.000, você vai pagar mais R$1.000 de imposto. É mais ou menos essa conta que você tem que fazer. Mas em breve eles devem abrir o raffle lá no site deles. Se você quiser tentar a sorte, é só ir lá no site da Aimé Leondor e se inscrever. E a gente falou, acho que no último vídeo, do Adidas Samba com o Pharrell, que ele divulgou no dia que eu gravei, né? Ele tinha divulgado só a cor lilás, se eu não estou enganado. Depois começou a surgir outras cores, depois confirmou que vai ser um pack igual ao Superstar que eu tinha falado no vídeo, né? Que seria bem interessante se ele revivesse essa ideia. Não vai ser naquela escala gigantesca que foram o Superstar. Se eu não estou enganado, naquela época eram 30 ou 50 CWs lançados. Era uma variação de cores absurda. Nessa serão menos cores, vai ter o lilás, vermelho, rosa, laranja, amarelo, né? E o verde vai ser uma CW Friends and Family, que eu acho que é a mais legal, inclusive. Acho que a verde é a mais style, mas eu gosto dessa temática do Pharrell de fazer um color block ali no tênis, né? Tudo da mesma cor, várias cores diferentes. Acho bem, bem interessante. E em breve a gente deve ter notícias sobre esse lançamento, e é muito provável que a gente receba aqui no Brasil. E o Bad Bunny postou em seu Instagram uma foto ali meio misteriosa de um novo Adidas Responsive, que tá incrível. Aliás, o que o Bad Bunny tem acertado na Adidas é um espetáculo. Eu não lembro a última vez que saiu alguma collab dele, algum tênis ali da collab dele, que tenha ficado ruim. Todas foram bem interessantes, nos últimos campos, inclusive. E essa combinação de cores desse Responsive é muito, muito, muito style. Não dá pra ver o tênis 100%, né? Mas esses tons de marrons ali são muito, muito, muito brabos. Em breve a gente deve ter informações sobre o seu lançamento também. E para setembro teremos um clássico de volta, Jordan 8 Playoffs. Eu gosto muito de Jordan 8, eu não tenho mais nenhum na minha coleção, infelizmente. Já tive o Jordan 8 Aqua, que eu me arrependo um pouco de ter vendido, porque era um baita tênis. E o Jordan 8, inclusive, é extremamente confortável. Um dos Jordans mais confortáveis, na minha opinião. Eu acho uma silhueta bem interessante, tanto pro casual, até se você quiser botar ele para jogo em quadra, acho legal. E é uma das CWs mais icônicas, né? O Playoffs, onde o Jordan foi campeão usando essa CW. Então, para quem é fã de Jordan, para quem gosta
gosta dessa história, é uma CW que tem que ter na coleção. E o Jordan 4 Military Blue estará de volta ano que vem. Finalmente o Jordan 4 Military Blue está de volta, porque eu gosto muito, eu tenho um, só que a minha já tá indo pros pacovar, então nem consigo mais usar, mas eu gosto muito dessa combinação de cores. E é o que tudo indica, ela voltará com o Nike Air, que é sempre mais interessante, né? A minha versão é com Jumpman, foi até conferir, mas é com Jumpman, então a volta com o Nike Air, mal posso esperar para passar raiva para comprar essa CW. E essa semana teve o desfile, né, da Adidas Fear of God. Adidas Fear of God não, a gente teve o desfile da Fear of God, a Season 8 da marca. E nesse desfile tivemos algumas coisas da parceria entre Adidas e Fear of God. O tênis que a gente tava esperando, lembra que saiu um sample há um tempo atrás que a gente comentou que era bem ruim? Agora temos imagens oficiais do modelo. Melhorou. Isso a gente não pode negar, que tá muito melhor que o sample. Tá muito melhor que o sample. É o tênis mais legal do mundo? Não. Mas é legal, não é incrível. Eu acho que o Jerry Lorenzo já fez coisas mais interessantes, mas tem potencial. Vamos deixar o homem trabalhar neste canal. Não falaremos mal de Jerry Lorenzo, então pegarei este pano e passarei para ele. E Off-White vai lançar mais um Air Force Midi, dessa vez amarelo. Para ser muito sincero, pô, esse tênis é muito feio. Eu acho muito feio esse Air Force Midi com Off-White, tá tenebroso. Mas tentando ver pelo lado positivo, é, há muito tempo a gente vê o rumor de um Jordan 1 Off-White Canary Yellow, né? Estão lançando agora o Air Force Canary Yellow. Será que finalmente teremos esse Jordan 1? Tomara que sim, né? Acho que a única coisa boa que a gente pode trazer desse Air Force é a esperança de ter o Jordan 1 Canary Yellow com o Off-White, porque sinceramente esse Air Force é extremamente passável. E o NMDS 1 vai se inspirar numa silhueta da Adidas, o Adidas Copa. E eu gostei muito dessa interação das duas silhuetas. Vocês sabem, né? Eu gosto muito do Adidas NMD S1, acho que foi uma belíssima atualização, acho bem legal, acho bem confortável, a caixa é muito style, é uma silhueta que eu gosto bastante. E essa parceria aí, essa colaboração entre as duas silhuetas do Adidas, na minha opinião, ficou incrível. E o 9060 da New Balance deve ganhar mais uma CW, que é a Arctic Grey. Lindíssimo, né? Baita cor, baita CW, é, baita tênis também. Inclusive, já falei aqui pra vocês, fiquem de olho no site da New Balance, que toda hora tá aparecendo novos modelos, novas CWs no site. Pra quem gosta da marca, fique de olho lá, porque eles não têm calendário. Infelizmente, não consigo ter acesso à programação deles pra avisar vocês aqui no Brasil. Mas a dica que eu posso dar pra vocês, fiquem de olho lá no site deles. Sempre que eu vou gravar os vídeos, eu olho pra ver se chegou alguma novidade ou não. Semana passada, eu avisei do 2002 R, tava lindíssimo, né? Acho que já até esgotou. Acompanhem o site da New Balance, porque toda hora chega modelo novo. E agora falando de Brasil, modelos confirmados. Jordan 1 Lucky Green, confirmado aqui no Brasil. Jordan 3 Wizards, também confirmado aqui no Brasil. E Jordan 4 Thunder, retrô de 2006, se eu não estou enganado, 2006 e 2004. Mas acho que é 2006. Uma CW bem clássica, inclusive, que fez muito sucesso na época e agora deve fazer também. O problema é o preço, né? Jordan 4, Jordan 3 tem vindo num valor bem alto e essas duas CWs não devem fugir disso, infelizmente. Então em breve a gente deve ter uma data dos seus lançamentos aqui no Brasil. E agora os que estão confirmados aqui no Brasil, dia 29, Adidas Campus Bad Bunny. O que eu amei, essa CW não tá escrita. Inclusive, se alguém quiser pegar um 44, falam que a forma é meio grande, né? Um 44, 45 para fazer um game comigo, estou aberto aí a negociações. Caso você pegue, me avise. Seu lançamento vai ser dia 29. Ele vai ser lançado exclusivamente lá no aplicativo da Adidas, o app Confirmed. Então, se você ainda não tem aplicativo do Adidas, baixa para você concorrer a esse tênis que tá incrível. E no dia 2 teremos dois campos, os Yonf, sei lá como é que fala, Yonf, enfim, Off Paris, bem legal os dois, mas olha como é muito diferente, né? O campus do Bad Bunny e esse outro campus parece outra silhueta, né? É muito interessante ver como é trabalhado, né? De acordo com a colaboração, enfim. Bem legal essas duas CWs, tanto a preta quanto a branca, mas eu particularmente achei a preta um pouco mais style, mas deve ser uma colaboração, eu acho que é uma colaboração que não deve ter muita procura. Posso estar completamente enganado? Posso estar completamente enganado, mas eu acho que vai ser mais tranquilo. Vai ser lançado no dia 2. E esses foram os rumores e lançamentos da semana. Não esquece de comentar qual que você mais gostou, qual que você mais tá ansioso. Não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal. Até o próximo vídeo. É nóis.